Fala aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Começando aí então, quem viu o último vídeo, a gente estava em busca aí de um lugarzinho para ficar essa semana. A gente foi, achou uma tal de prainha Ponta da Serra lá em Furnas. Só que a gente acabou não mostrando ela depois que a gente desceu do Morro do Cabrito lá. A gente chegou, deu uma olhada e começou a zanzear para lá e para cá procurando sinal. Não achou e acabou parando onde tinha sinal, que era lá na estrada. E depois toquemos viagem, acabamos não mostrando ela, mas é bem bonito, lugar top. Eu acho que podia acampar, é um troço meio estranho lá, parece que estão construindo algum tipo de restaurante, de parque. Tem tipo uma... assim, já fizeram as guaritas pra entrar. Eu acho que deu algum BO lá que embargaram o negócio, que daí tá podendo entrar assim. Mas eu acho que logo vai ser fechado aquilo lá, não vai mais ser, porque não tem nada de gratuito lá naquela região, né? Furnas e Capitólio ali, fechou tudo, assim, né? Até uma pedreira que tinha lá, que é a extração de pedra, que pararam de extrair. Antes podia ir, né? Até poucos dias atrás. Já tá fechado agora, tomaram conta como atração turística e tal, não sei o que, estão cobrando. Daí já não pode mais acampar, é só entra e sai. Ah, nada a ver, um troço meio xarope. A gente nem ficou muito nada aí naquela região. A gente curtiu mais aquela parte ali da canastra, ali de parte bonita pra dentro ali mesmo. E então seguimos, né? Toquemos viagem, acabamos dormindo lá num canavial de noite. Chegamos de novo, né? Mais uma vez um canavial foi a nosso quintal da noite. Vou deixar umas imagens aí pra vocês verem também. O lugarzinho que a gente dormiu lá. E uma noite boa, tranquila, a gente tava procurando um riozinho, tal de Rio Verde que tinha lá, mas não rolou, o lugar que a gente achou que ia dar não rolou. Aí dormimos, hoje de manhã fomos procurar um outro lugar lá perto, nada, viemos, toquemos pra cá, agora a gente tá em São Carlos, São Paulo, né? Tem essa lagoa aí, ó. Não é lagoa, é Represa 29 o nome. Vou deixar umas imagens quando a gente estava chegando pelo outro lado lá para vocês verem também. Tem uma trilhazinha para fazer, mas de boa, assim, tem os desvios, dá para vir em qualquer carro. Pelo jeito é bem movimentado no final de semana, acho que até de ônibus dá para vir acampar aqui. Bem de boa o lugar. E dá para fazer uma trilhazinha, quem quer, né? Vai passando pelas águas ali e tal, legal. Lindo que o lugar, a gente achou top. Tava louco para ficar aqui, só que o raio do sinal não tá conseguindo, né? Já foi o motivo que a gente não ficou lá nessa prainha de Furnas, foi porque não pegava sinal, né? Aí a gente tá agora vendo, estava querendo ficar aqui. A gente agora parou aqui, fizemos um lanche aí, pegou um negócio. Cheio, mas cheio de lugar pra acampar aqui. Fazer o white camp, né? Livre, de graça, pra entrar aí. Do outro lado lá então, né? A beiradinha da lagoa, daí só pra andar em volta da lagoa que não é asfalto. Mais um top pra acampar. Só que a princípio não vamos ficar aí, né? Vamos seguir mais um pouco pra frente, vamos voltar pra onde tem sinal lá e dar mais uma pesquisada. E vamos ver se a gente precisa trabalhar, tem umas coisas que é necessário fazer, então não vai dar pra ficar de boa sem internet. Acompanhe aí pra ver o que a gente faz, como é que vai. Vamos. Já temos na estrada de novo, que é um torozinho de água. Bom galera, então saímos lá da represa lá. E chegamos aqui, viemos aqui ver umas cachoeiras que eu vi aqui perto de São Carlos também. Vou mostrar aí pra vocês as que a gente conseguiu chegar. Que é uma trilhazinha, hein?
Peguei um toró d'água aí recém, tá tudo molhado. Já deixaram uma cesta lá em cima da cachoeira, olha que diacho aí. Ih, lasqueira, só macumba aqui. Cheio das macumba aqui, ó. Cebola com pimenta. Essa é das bravas. É brabo, ó. Lata de cerveja. E lá também. Pior que além de... O brabo é que enche de lixo daí, né? No rio pra fazer a chatangueiragem. Ali. E ovo ali. Lá pra, tipo, é, talvez dá pra acampar, né, barraca de chão. Tem que ver o nome aqui, deixa eu deixo aqui embaixo o nome, esqueci o nome dessa cachoeira. E dá pra ver melhor ela. A água tá meia suja. Mas suja de chuva, eu acho. Não sei como é que é o fator poluição aí, mas é bonito. Top a cachoeira, hein? Tem mais umas quantas aqui na volta, a gente vai ver em, qual, em quantas mais a gente consegue chegar. Pra acampar com a barraca de teto não rola muito, porque tem que ficar lá em cima na estrada o carro. Não tem um lugarzinho legal. Barraca de chão teria, né? Teria aqui, ó. Passar o dia, talvez. Vai meter um banho aí? Tô afim de dar um mergulhaço aí. O que que aconteceu, mano? Furamos pneu novo, hein, mano. Teve um azar com o pneu que tá louco. Uhum. Olha o tamanho da pedra ali. Cravou esse troço aqui. Um baita de um furo. Pneu novo. Pegou que chegou a cortar a agarradeira aqui do pneu. Entrou aqui isso aqui. Nossa. Agora vamos tentar remendar agora com o remendo que a gente tem pra ver se não precisa trocar e se não tem que ir na borracharia. Espero que não tenha estragado. Mas tem o kit de remendo esses aqui, né? É melhor um pneu murcho na estrada do que dois cheios na garagem, né, amor? Que nem diz o motochileiro. A gente tem esse compressor de ar aqui também, 12 volts. Agora vamos encher para ver se vai dar bom. Tomara que dê.
Tá louco, pneuzinho novo aí. Remendo feito, o Guilherme botou uma espuma aqui, fez uma espuma para ver se não ficou vazando. Já tá quase cheio já. O compressorzinho de ar. Bom, já tá quase cheio, já vamos seguir viagem. Descendo uma serra aí bem forte aí, as curvas e a longa. E ó a vista. Interior de São Paulo. Olha o tipo das curvas. Nossa, chega a dar uma cantada de pneu. Mas é top a vista. Bom, galera, estamos aqui num camping agora, então, desde ontem, na verdade, camping municipal de Avaré, fica na beira do rio, do lago, não sei, Paranapanema, acho que é, no mapa diz rio Paranapanema, tem umas placas ali de lago Costa Azul, uns negócios assim, mas é água doce, mas olha só, lugar top aqui, né? Enorme isso aqui. É um campo municipal, não é de graça no caso, mas é baratinho, dá pra pagar R$35 a barraca. Daí a barraca até 4 pessoas, né? A diária, 24 horas. Daí tu pode usar quiosque, tem luz, tem vários banheiros, tem chuveiro quente, banheiro normal, né? Tem a churrasqueira. Acampar de barraca de chão, pode entrar, né, com o carro, que nem a gente tá lá, ó. Lá atrás da caminhonete. Pode entrar com o carro e botar do lado dos quiosques. Tem um restaurante ali também, que parece que, só que acho que funciona só em final de semana. Aqui durante a semana, a gente chegou aqui ontem, era segunda, né? Ontem, segunda de tardezinho. Aí tá vazio, só tinha um pessoal de um casal de uma Kombi lá. E hoje chegou mais o pessoal de um Compass, lá do Jeep Compass. Um casal. Né? E nós, hein? Tá de boa, hein? Muita sombra. Agora a gente vai ir ali. Ontem choveu, a gente chegou aí, choveu bastante. Hoje tava frio, mas agora esquentou. Vou lá tomar um banho naquela água lá. A gente vai mostrando mais um pouco aí pra vocês, dar uma mostrada melhor. Aí, ó, tem todos esses espaços aqui de sombra, né? Que vai botar barraca de chão e tal. Os quiosques, que são dos dois lados, né? Com mesa, churrasqueira, pia. E ali tem mais pia, tem vários desses pontos de luz, assim, ó, por tudo. Aquilo lá é banheiro, aquilo lá é banheiro. Só que tem uns que estão fechados, acho que é porque não tem ninguém, né? Lá é banheiro. Daí tem esse outro tipo de quiosquinho, assim, no meio, ó. E tal. Tem área de parquinho pra criança lá. Aceita motorhome de todos os tamanhos. Parece que a taxa do motorhome é 50 pila daí, porque normalmente, porque motorhome grande assim usa mais energia, né? Parece que é, não tenho certeza. E daí não sei o limite de pessoa, vou ver se eu me informo e falo depois aqui. Tem as lixeiras ali, bem cuidadinho, tudo bem varridinho, limpinho. Nossa, bem top o lugar, hein? E lá é o rio, né? Vamos lá agora tomar um banho. As estradinhas por dentro para chegar, tudo calçadinho assim, né? Daí acho que carro pequeno assim, tipo, motor, ônibus acho que não pode entrar na grama, né? Mas outros carros tudo pode entrar aí, ó, e estacionar do lado dos quiosques daí. Tá, tipo, plantando alguma coisa, que grama, acho. E é cheio dessas pias assim, né? Torneiro. Pra quem não tá nos quiosques, no caso, usar. O
campo fica fechado de noite. Não pode som alto, barulheira e tal. Botar som em carro, né? Não pode. Aqui eu não entendi o que é essa área aqui. Eu acho que aqui não é área de campo. Ali eu acho que é o restaurante. Daí tem mais banheiro aqui. Porque ali diz, tem uma plaquinha ali, que aquela área de lá é só para os campistas, né? Eu acho que aqui é alguma coisa para vir passar o dia. Quem vem no restaurante ou de repente eles abrem o portão lá no final de semana e tal, para quem vem só passar o dia. Tem uma rampa ali do lado de concreto para largar barco se quiser. Os banheiros cheio das pias. É, esse aqui tem, tá faltando. Tem um chuveiro só. É um outro que a gente tá usando. Lá tem mais chuveiro. Ah, ali tem mais. Ali passa a faixa. Ali é a ponte do rio Paranapanema. Tem uma escadinha aqui para descer. E é bem grande aqui isso aqui, que vai para lá assim. Ali, assim que eu falei, que tem uma rampa lá, se quiser botar barco na água, jet ski, essas coisas assim. A gente até ia passar por lá, assim, e ia acampar aqui na beira do lago, mas lá naqueles matinhos. Mas parece que não pode, mas pode, no caso, né? Não pode, mas ninguém, se tá quem vem a campo, eles também não, ninguém... O pessoal dali que cuida ali não vem se intrometer, né? Não vem falar que não. Mas daqui a pouco vai que aparece alguém aí pra ficar xaropeando, eles preferiram acampar lá no camping. Né? Bom, galera, hoje é quinta já, a gente tá aí desde segunda de noite, acho que agora a gente até já fechou ali a barraca,
mais uma mostradinha, hein? Que lugarzinho bom, hein? Pelo menos os dias que a gente pegou, hoje de semana e tal, foi bem bom. Bem quieto, hein? Esse aí é o quiosquinho que a gente tava, né? O caso ali é duplo, né? Se tivesse mais gente, talvez ficaria outras pessoas ali, né? A gente tinha armado a barraca ali. Agora já tá fechada, já fechei. Tinha mais torneiro. Tem aquele tipo de quiosquinho ali também, se quisesse ficar, né? Mas esse aqui é melhor que tem... Já tem a mesa, né? Agora já estamos fazendo um rango ali. Tá fazendo para daqui um pouco nós... Depois a gente vai seguir explorando mais um pouco aí para frente, aí. Que bravo, tem uns arataque bravo que picha tudo aí, né? Com carvão. Fazendo um feijãozinho, um linguiça. Um sorobô de galinhada de onde? Lá uns ovinhos cozidos. E como é que é o nome disso? Inhame, inhame d'água. Esse inhame ali, ele tá com nós desde lá do Sergipe. Lá. A gente tinha comprado dois, um tal de inhame da Bahia, amarela, que ele não gostou muito, muito seco. E esse inhame d'água ali, ele é bom, nunca tinha comido. Mas então, né, deixa aquele likezão, se inscreve no canal, vê se tá inscrito, ativa o sininho aí, se quiser entrar lá no nosso grupo do Telegram, trocar uma ideia com nós. Segue nós lá no Instagram, aqui ó, @liberdadenatureza. E por esse vídeo é isso aí, não deixa, continua acompanhando aí que a gente vai seguir explorando. Talvez o próximo lugar ainda seja aqui por São Paulo. Mais uma vez, a gente recomenda muito lugarzinho aí, muito top. E a gente se vê no próximo vídeo. Liberdade e Natureza.